E mesmo o som sendo muito alto, ele é um som de frequência baixa e ele é um som extremamente grave. E foi justamente isso que deixaram os cientistas intrigados, por se tratar de um som totalmente desconhecido que veio do fundo do mar. Então, galera, vocês estão esperando por esse momento. É hora de escutar esse som misterioso. Opa! E aí, véi? Beleza? Aqui Contente, bem-vindo a Contente TV! Que louco, né, mano? Do fundo do mar, um som desse. Vai me falar que não é algum bicho, não é alguma criatura.